Fala, trader, aqui é Diógenes com mais um vídeo. Nesse momento eu não vou te falar exatamente de mercado financeiro, mas eu vou responder uma pergunta que talvez você já se tenha feito, porque é uma pergunta que eu já me fiz muitas vezes e eu sei de muitas pessoas que já se fizeram essa mesma pergunta muitas vezes. Não repara o barulho, tá? Eu tô na beira do castelo aqui de Vélez Málaga. E então vai ter barulho de gente passando, carro, e tá tudo bem. Esse vídeo vai ser assim, beleza? Bom, vamos lá. Talvez você já tenha se feito essa pergunta, mas antes de mais nada é o seguinte, ó. Se inscreve no canal, ativa a notificação, deixa o seu comentário, o seu like nesse vídeo. O seu like me ajuda a entender que você gosta desse tipo de conteúdo, tá? Se você gostou desse conteúdo, deixa seu like e compartilhe esse vídeo nas redes sociais. Manda para algum amigo seu que talvez tenha essa pergunta. A pergunta é a seguinte: por que que os ricos, pessoas muitíssimo bem sucedidas financeiramente, continuam trabalhando mesmo depois de ter atingido um grande nível de sucesso financeiro? Essa é uma pergunta que eu me fiz durante muito tempo. Por que que essas... Cara, o cara tem um patrimônio de 100 milhões de dólares. O cara tem um patrimônio, sei lá, quantos bilhões de dólares. E continua trabalhando muito. A grande maioria das pessoas bem-sucedidas financeiramente continua trabalhando muito, mesmo depois de atingir um sucesso financeiro que para muitas pessoas seria suficiente para o cara não trabalhar nenhum dia mais na vida. Você já deve ter se perguntado isso. Eu me perguntei isso durante muito tempo. E eu falava, cara, como é que pode? Um cara tem um capital de 20 milhões de dólares, né, que é suficiente para a pessoa viver tranquilamente, uma vida tranquila, uma vida sossegada, e o cara está trabalhando 10, 12, 14 horas por dia, né, 16, até mais ainda. E aí um dia eu perguntei para uma pessoa que tem bastante dinheiro, já tinha muito dinheiro na época, então hoje tem mais ainda. Eu perguntei para uma pessoa e falei assim, escuta, você me permite fazer uma pergunta? E essa pessoa disse, claro, pode perguntar. Eu falei assim, ó, por que que você continua trabalhando do jeito que você trabalha até hoje? Eu sei que você tem muito dinheiro, por que que você continua trabalhando do jeito que você trabalha até o dia de hoje? Ou seja, qual que é o ganho? Cara, é que chega um determinado ponto que, né, pô, você já tem muita grana, por que que você continua? E a resposta foi o seguinte, a pessoa me disse, olha, hoje eu já não trabalho mais pelos meus filhos. O dinheiro que eu tenho dá para eu viver a minha vida tranquilamente e os meus filhos também. A vida deles, se eles quiserem ficar sem trabalhar, já dá para eles viverem tranquilamente. Hoje eu já trabalho pelos meus netos. Então os meus netos, né, os netos dessa pessoa, se tudo se mantiver, a gente sabe que o dinheiro acaba também, mas se tudo se mantiver mais ou menos do jeito que é feito, com uma boa educação financeira, o que essa pessoa tem, é possível que os netos dessa pessoa não precisem trabalhar também, tá? Porque é muita grana. Aí eu falei, tá, entendi, mas é só pelos netos? Ela falou, não. E aí vem a dica, aquilo que a pessoa me falou, que ficou marcado para mim. E ela disse assim, o sucesso é igual andar de bicicleta. Se você para, você cai. Essa foi a resposta que a pessoa me deu. Uma pessoa que já tinha na época várias dezenas de milhões de reais de capital, uma vida muito tranquila, estável e tudo mais, e trabalhava muito, inclusive mais do que eu na época, que não tinha nem a metade do dinheiro que ela tinha. E ela disse isso, o sucesso é como andar de bicicleta, o sucesso financeiro é como andar de bicicleta. Se você parar de pedalar, se você parar a bicicleta, você cai, você não consegue ficar em cima da bicicleta parada, né, sem botar o pé no chão. E isso me fez entender que, diferente daquilo que as pessoas costumam acreditar a respeito do sucesso financeiro, onde o cara vai chegar em um determinado nível e ele vai simplesmente parar com tudo, né? Algumas pessoas sim conseguem encontrar esse equilíbrio e tudo mais, mas a verdade é que aquilo que leva as pessoas a terem sucesso financeiro em um primeiro lugar não é somente a busca pelo dinheiro, é também a busca pelo dinheiro, é claro que sim, mas não somente isso, é algo que vai além disso. Tanto é o gosto, o prazer, a alegria, a realização que a pessoa encontra fazendo aquilo que ela faz, porque o trabalho
quando ele é um ato de amor, ele se transforma num sentido, em um dos sentidos da vida. Então essa pessoa, ela, inclusive encontrei, aprofundando um pouco mais a conversa com essa pessoa, eu percebi que em grande parte o sentido da vida dessa pessoa estava contido na forma, na obra que ela realizava, no trabalho que ela fazia. Então não é somente o dinheiro. Se você trabalha somente pelo dinheiro, quando você chegar em um determinado nível de sucesso financeiro, você vai parar de trabalhar. Pronto, acabou. Ok. E tem gente que faz isso. O cara tem 50 anos, atingiu um determinado patamar de sucesso financeiro e ele simplesmente para de trabalhar e tudo bem, vai curtir sua vida. Ok. Mas eu entendi algumas coisas então, já para esse vídeo não ficar maior, tá? Por que que os ricos ou pessoas bem-sucedidas financeiramente continuam trabalhando muito, mesmo depois de ter suficiente para viver o resto da sua vida de forma confortável, tranquila e segura? Em primeiro lugar, eu entendi que essa pessoa também estava criando um patrimônio para a sua geração, para os seus netos naquele momento. Em segundo lugar, ela me disse que o sucesso financeiro é como andar de bicicleta. Se você para, você cai. Então é claro, existe uma questão de equilíbrio, você precisa manter a roda rodando, porque senão você vai cair. Em terceiro lugar, existe a realização pessoal, que é muito maior do que somente o ganhar dinheiro. E essas pessoas que encontram, e não é todo mundo, é claro, mas essas pessoas que encontram a realização pessoal no trabalho, elas vão trabalhar até morrer. Até os 90, 100, 150 anos, a idade que essa pessoa viver, ela vai estar trabalhando. Por exemplo, um exemplo que eu acho muito bonito nesse sentido é o Oscar Niemeyer, que ele trabalhou até praticamente o final da sua vida. Para ele, aquele trabalho era uma forma de realização e expressão e realização pessoal. Então ele não trabalhava somente para ganhar dinheiro, ele trabalhava para se realizar enquanto ser humano. Então fica aqui essa reflexão para você. Alguém colocou uma música de fundo aqui e vai ficar assim mesmo, tá? Um forte abraço, se inscreve nesse canal, deixe seu comentário a respeito desse vídeo, fica com Deus e até mais.